Mas você teve uma experiência com a morte do seu irmão. Sim. Que foi algo tremendo, que isso vai trazer algo para você, que meu pai sempre falava uma coisa para mim assim, ó, quando você fala de Jesus para um familiar, para um amigo, quando ele não quer, você, um último recurso, você diz assim para ele, olha, quando você estiver no último momento, no último segundo da sua vida, quando você ver a morte de frente, clame por Jesus, ok? E você vai ver agora o testemunho do pastor Gilberto, infelizmente com o falecimento do irmão dele, mas eu quero que você escute isso. 1993, meu irmão era músico de uma banda sertaneja, né, de um cantor sertanejo muito conhecido. Pode falar o nome, quem era? Do Mato Grosso, né? Que era da época do Mato Grosso e Matinos. Ele cantava, tocava com o Mato Grosso, né? E aí, o que aconteceu foi que o meu irmão, em Campinas, ele tinha chegado de uma viagem, né? No domingo, e isso era numa segunda-feira, em 93, e caiu uma chuva muito forte em Campinas, muito forte. Mais ou menos eu lembro que era fevereiro, e essa época chovia muito, mas o pessoal da meteorologia falou que foi uma tromba d'água, foi algo, um volume muito grande. E meu irmão tinha na época um carro, um Corcel 2, e ele foi passar em cima da ponte com o carro. A água subiu, molhou o distribuidor do carro, e quando molha essa peça do martelete, antigamente distribuidor ali, o carro não pega mais as faíscas, não... E ele tentou descer do carro, empurrar, e a água subindo. Nisso veio uma onda muito forte e levou ele e o carro embora. O corpo dele foi encontrado 3 dias depois. Foi uma experiência, assim, até então negativa, porque eu conheci o Senhor. Eu falava de Jesus pro meu irmão. Seu irmão, quantos anos tinha mais que você? 38. Meu irmão é 12 anos mais velho que eu, né? Eu tô com 53 hoje. E naquela época, o meu irmão tinha 38 anos de idade. E eu, já há algum tempo, falando de Jesus para ele, testemunhando, mas a gente às vezes fala, comenta, mostra a palavra de Deus, mas o profeta nunca é reconhecido na sua própria casa. Não tem jeito. Mas sempre fica uma semente do Evangelho. A gente nunca pode achar que aquilo que a gente está falando é em vão. As palavras do Senhor, elas têm poder. Palavra é uma semente plantada no coração. E eu me lembro que eu fiquei muito mal. Mal. Eu trabalhava no Banco Itaú na época. Eu ia para o trabalho, voltava para casa e encontrava minha casa com os meus pais. Eu tenho um outro irmão que é 10 anos de diferença. Ele já era casado com seus filhos. Não morava mais na casa, mas o meu pai arrasado. A minha mãe se descabelando, literalmente calada. Chorando, calada e trabalhando. Ela gostava de limpar a casa, que era uma forma de ela esquecer daquele momento. E eu me lembro que eu entrei debaixo do chuveiro naquele dia e ali, porque eu também não podia ficar chorando e colocando aquele clima na minha casa para piorar a situação. E eu dobrei meu joelho no chuveiro e falei, Senhor, não estou aguentando mais. É muito peso. Como que eu hoje tenho certeza da salvação? Como que eu posso dormir com esse barulho, meu senhor? Um meu irmão que andava comigo, que me ensinou os primeiros acordes da música, um meu irmão que investiu na minha vida em todos os momentos. Nós éramos amigos, nós somos em 3 irmãos, os 3 nunca brigaram, sempre uma amizade muito grande. Como que eu posso hoje conviver com isso, de saber que o meu irmão está no inferno? E no meio dessa oração veio 2 nomes no meu coração. Eu não sabia discernir na época. Veio Neuci Braga. Neuci Braga, o que é isso? Estou ficando louco mesmo, acabei de tomar meu banho, comi alguma coisa. E eu falei, vou sair de casa porque o clima era ruim. A minha esposa, Jaqueline, fazia PUC na época, fazia Instituto de Letras. E ela só saía 11h15 da PUC. Era 7 horas da noite, eu falei... Preciso sair, preciso arejar a cabeça. A igreja não tinha programação nesse dia. Lembrei de um amigo pastor, pastor Adilson, já um ancião. Eu vou passar na casa do pastor Adilson.
encostei na frente da casa dele, comecei a conversar, a contar da experiência. Falei, olha, contei, ele calado, quieto, em espírito de oração. Eu falei o seguinte para ele: estava tomando banho hoje, me veio essa Neuci Braga. Ele falou, como é que foi? Falei, é, me veio essas palavras na cabeça, não estou entendendo mais nada, eu estou triste, eu estou escutando coisa agora. Ele falou assim, já entendi. Entra no seu carro. Tinha um Chevette na época. Entrei no Chevette, eu falei, o que que eu... Não, nós vamos na casa de um amigo meu, um casal amigo meu. Tá bom. E fomos até cá, um bairro distante, chegamos lá em Campinas, um bairro distante, e ele bateu na porta da casa de alguém e saiu um casalzinho. Mais ancião, uma senhorinha gorda e vestidão, com coquinho na cabeça, um senhorzinho, né, bem vestido, roupinha social. Oi, Nilce, oi, Braga. E eu já falei, opa, né, falou os nomes que eu falei. Oh, entra, meu querido, tal. Falou, esse aqui é o Giba, músico, tal, daquela igreja, tal. Então, esses caras sabiam, falaram, ah, eu fiquei sabendo do seu irmão, correu na estante da casa dela, pegou, era uma estante assim, pegou um livrinho, falou assim, eu tenho os nomes de oração das pessoas que eu intercedo. Tá aqui, o seu nome, Gilberto, o irmão músico. Falei, é, sou eu mesmo. Então, conta para eles, o pastor Adilson falou, conta para eles o que aconteceu. Eu falei, eu estava tomando banho, escutei, Neuci Braga. Aí o seu Braga olhou para mim e falou assim, existe algo de Deus aqui. Nós temos uma reunião de oração todas as sextas-feiras, às 10, faz 10 anos que nós temos essa reunião de oração. E nessa reunião de oração nunca furou, nunca, e hoje foi cancelado e nós... Estamos aqui que nem duas baratas tontas, porque não estamos entendendo nada do que está acontecendo. Mas existe algo de Deus nessa história. Tá bom. E eu me lembro que a sala era grande, e cada um saiu para um canto. Dobraram os seus joelhos, o irmão Braga num canto, a irmã Branilce no outro, e o pastor Adilson ali do outro. E eu fiquei aqui parado. Eu acho que é para orar, né? Vamos orar também. E dobrei meu joelho no sofá, e estou ali conversando com Deus, orando, e de repente eu só sinto uma mão no meu ombro. E aquela senhora foi usada tremendamente pelo Senhor. Foi uma das experiências mais marcantes, porque foi conversar com o Senhor. Ele respondia as minhas perguntas, ao vivo e a cores. E ele falou, por que que você parou de me louvar, meu servo? Por que que você parou de... Eu respondia mentalmente, como assim? O meu irmão morreu, não aceitou Jesus, foi para o inferno, como que o senhor quer que eu te louve? Ele falou, quem disse que é você que cuida da sua família? Quem te disse que é você que cuida da sua família? Pois eu sou o Senhor e eu tenho cuidado dos seus, eu tenho cuidado da sua família, tenho visto tudo. E para mim, que sou Deus, basta um segundo, para que o seu irmão se encontrasse comigo nos ares. E foi através do meu nome que ele clamou, o Deus do meu irmão, o Deus do Gibinha. Eu tinha esse exemplo, eu tinha esse apelido desde pequeno, o Gibinha. E o seu irmão clamou por mim, e eu me encontrei com ele nos ares. Me louve, meu servo, um dia vocês vão se encontrar de novo. Glória a Deus. A minha paz eu vos deixo. Quando o Senhor, através daquela irmã, falou, a minha paz os deixo, veio um alívio que eu traduzo como um alívio da salvação. Obrigado. E eu só tinha que agradecer a Deus por aquele momento. Glória a Deus. Você ouviu bem esse testemunho, queridos? Então, novamente eu digo, fale para os seus, no último momento, nem que seja no último momento, clamar pelo sangue de Jesus.